Olá, amigos! Sejam bem-vindos ao programa Ai Amigos do Ricardo Niimi na internet. É quarta-feira, 9 de novembro de 2016. Trazendo sempre muita cultura, informação e entretenimento para você, as nossas famílias e os nossos amigos. Eu sou Ricardo Niimi, idealizador do projeto Ai Amigos pelo Audiovisual e apresentador do programa Ai Amigos na internet, que você pode acompanhar através do nosso portal iamigos.com.br. Também pode encontrar a gente nas redes sociais, @programaaiamigos. E se quiser, pode se inscrever lá no nosso canal de vídeos no YouTube, procure lá Programa Ai Amigos. E no programa desta quarta-feira, nada melhor do que abri-lo falando do quê? Das atrações culturais desta quarta e também da quinta-feira, aqui na região de abrangência do programa Ai Amigos, com a nossa agenda cultural. Também vamos falar aí muitos de esportes, tudo o que acontece nesta quarta-feira com a nossa coluna de esportes. E também tem homenagem aos aniversariantes desta quarta-feira com a nossa coluna de rede social. Preparados? Então vou rodar a nossa vinheta de abertura e daqui 35 segundos voltamos em definitivo com o nosso programa Ai Amigos na internet. Estamos de volta em definitivo com o nosso programa Ai Amigos na internet. E para abrir o programa desta quarta-feira, nada melhor do que conhecer aí as atrações culturais desta quarta e também da quinta-feira na região metropolitana de Campinas, na aglomeração urbana de Piracicaba e nas micro-regiões de Amparo, Mogi Guaçu e de São João da Boa Vista com a nossa agenda cultural. Agenda cultural. Quarta. Os habitantes de uma cidade vivem em razão do trabalho e sonhando com um futuro feliz no espetáculo Estilado para Cima com a Brava Companhia no Teatro Arena do Sesc Campinas, hoje às 8 horas da noite, com entrada gratuita, classificação 16 anos. Quinta. O espetáculo infantil Marcha e o Urso conta a história de uma amizade entre uma menina encantadora e um urso aposentado do circo no Teatro Municipal de Santa Bárbara do Oeste, nesta quinta-feira, às 7 horas da noite, classificação livre. O grupo piracicabano Cedro Madruga mistura o forró, samba, carimbó, maracatu, rock and roll e axé dos anos 1990 na comedoria do Sesc Piracicaba nesta quinta-feira às 8 horas da noite. Entrada gratuita, classificação livre. O comediante Jonathan Nimer apresenta o seu stand-up, que ficou conhecido nacionalmente por seus vídeos de humor no canal Desconfinados no YouTube, no Teatro do Unimep, no Campus Taquaral, em Piracicaba, nesta quinta-feira, às 8 horas da noite, classificação livre. E a cantora Camila Garofalo lança o seu novo clipe Camarim e Outros Sucessos, no Teatro do Sesc Campinas, nesta quinta-feira, às 8h30 da noite, classificação livre. Veja as outras atrações culturais no nosso portal na internet www.aiamigos.com.br. Agora no programa Ai Amigos, vamos conhecer tudo o que acontece hoje, quarta-feira, no mundo esportivo, com a nossa coluna de esportes. Niimi, assessoria contábil e fiscal, oferece esportes. Brasileirão Série B. Resultados de ontem da 35ª rodada, o Criciúma perdeu em casa para o Ceará por 3-2. O Tupi também perdeu em casa para o CRB por 4-3. Oeste e Avaí ficaram no empate em 0-0. O Vila Nova venceu o Brasil de Pelotas por 3-1. O Bahia venceu o Sampaio Correia por 1-0. Joinville e Bragantino ficaram no empate em 1-1. O Náutico venceu o Goiás por 1-0. Empate entre Vasco e Luverdense 1-1. O Londrina perdeu em casa para o líder Atlético Goianiense por 3-2. E o Paysandu e Paraná Clube ficaram no empate em 1-1.
A classificação após 35 rodadas completas, primeiro é o Atlético Goianiense com 67 pontos e já garantido na Série A do ano que vem. Em segundo está o Bahia, terceiro é o Vasco, quarto o Avaí, todos com 59 pontos, fechando aí o G4. Quinto é o Náutico com 57, sexto é o CRB com 55, sétimo é o Londrina com 54, oitavo é o Ceará com 53 pontos, nono é a Luverdense com 51, décimo Vila Nova com 49, décimo primeiro também é o Brasil de Pelotas com 49 pontos, décimo segundo vem o Criciúma 47, décimo terceiro é o Paysandu 45, décimo quarto é o Goiás com 44, 15º Paraná Clube com 40, 16º Oeste de Itápolis com 37 pontos, ainda correndo risco de rebaixamento, 17º é o Joinville com 34 já na zona do rebaixamento, 18º Bragantino com 32 pontos, praticamente rebaixado, 19º Tupi com 30 pontos já está rebaixado, 20º é o Sampaio Correia do Maranhão com 27 pontos também rebaixados para a Série C do ano que vem. A abertura da 36ª rodada acontece nesta sexta-feira, 11 de novembro, às 8h30 da noite, tem CRB e Paysandu. O Goiás recebe o Joinville. No sábado, às 4h30, vez de Bragantino e Vasco. Às 5h30, tem Avaí e Náutico. O Brasil de Pelotas recebe o Oeste de Itápolis. O Ceará joga diante do Vila Nova. O Sampaio Correia recebe o Londrina. O Paraná Clube enfrenta o Criciúma. Às 7h30 da noite, a Luverdense joga diante do Bahia. E o líder Atlético Goianiense recebe o vice-lanterna Tupi. Esportes foi um oferecimento de NIME, assessoria contábil e fiscal. Agora no programa é Amigos, chegou aquele momento tão aguardado pelos nossos amigos e os nossos amigos dos aplicativos sociais, a homenagem aos aniversariantes desta quarta-feira com a nossa coluna de rede social. Rede social. Alegria, alegria, oh, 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 oh. Alegria, alegria, oh, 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 oh. Alegria, alegria, oh, oh, oh. Alegria, alegria. Os parabéns do programa Ai Amigos ao aniversariante desta quarta-feira, 9 de novembro de 2016. Os parabéns vão para o nosso grande amigo Eduardo de Assis Silva Júnior, da cidade de Ribeirão Preto, que eu conheço aí desde os tempos de Unesp em Bauru. Desejamos a você um feliz aniversário, compartilhe com a sua família, os seus amigos e muitas felicidades. Os outros aniversariantes da semana você confere no nosso portal na internet, doiamigos.com.br. E o programa Ai Amigos desta quarta-feira está chegando ao seu final. Quero aqui agradecer a sua audiência, o seu carinho e a sua audiência com o nosso programa Ai Amigos na internet. E também quero desejar aqui a você, as nossas famílias e os nossos amigos uma ótima quarta-feira a todos. E conto com todos vocês amanhã com mais um inédito programa Ai Amigos na internet. Um pouquinho aí de paciência, já estamos no meio da semana, é quarta-feira e é vida que segue.